estamos nós no Porto Muniz para a primeira prova do Urban Freestyle, composta por três pilotos competitivos e prova espetáculo com mais pilotos. Temos o Clube Motard na organização, em conjunto com Madeira Tem Aço e Câmara do Porto Muniz. Isto é um desporto que afeta com uma paixão enorme, a paixão parte do público, a paixão parte do piloto, a paixão parte de toda a gente. E aqui estaremos para vos receber a todos de braços abertos e até uma próxima vez. Vamos tentar fazer aqui uma grande festa, levar um campeonato para a frente, a ver se nós conseguimos pegar no campeonato nacional e fazer desta modalidade, que é uma modalidade de espetáculo, fantástico. Porque nós temos a nível mundial grandes pilotos, nossos pilotos portugueses são brutais e os pilotos madeirenses idem aspas, e como vocês sabem, eu estive aqui na ilha há muito tempo e volto sempre aqui à ilha a fazer grandes eventos, grandes pilotos, coisas muito boas. No stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let them know you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show them who's in charge. Call me a shooting star. O evento teve muita adesão, apesar de ser um pouco ser na Costa Norte, as pessoas aderiram bastante. Temos aqui muitos carros únicos cá na Ilha da Madeira, o público está a adorar, estão a gostar bastante. E a nossa ideia é mostrarmos que somos pessoas de bem, somos pessoas que apenas gostam de carros e queremos fazer que as pessoas se abram um pouco a mentalidade e organizem mais eventos destes, porque traz pessoas aos concelhos, traz muitas pessoas e dá movimento à economia local também, e todo mundo gosta. Esperamos que os outros concelhos, os outros presidentes, vejam o município do Porto Muniz e o presidente Emanuel Câmara como um exemplo a seguir. E para o ano, esperamos cá estar outra vez para fazer uma edição ainda maior do fim de semana Madeira Tem Aço.